Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Chegou pra gente hoje essa Land Rover. Essa aqui é uma Discovery, Gabriel? Freelander 2. Freelander 2. É uma Freelander 2, tá? O Gabriel trouxe aqui esse Land Rover de Sete Lagoas pra gente estar dando uma conferida em algumas coisinhas que ele tava incomodando ele. Tá? Uma delas era um barulho de suspensão, que era aqui na região traseira. Dava pra perceber o barulho mais da parte traseira. Deixa eu ver se eu consigo abrir o porta-mala aqui dele, pra vocês terem noção do que a gente tá falando. A gente desmontou aqui, ó, todas essas carenagens laterais. Lateral ali. Olha pra vocês verem aqui dentro como que é. Freelander 2. Tem central aqui, ó. Tem central aqui. Tem central aqui também. Mesma coisa aqui. Cheio de central aqui escondido aqui na lateral da Freelander 2. Mas por que a gente desmontou isso aqui? Pra gente dar uma conferida nos coxins. Faltou iluminação aqui, galera. Infelizmente não tô com a lanterna aqui próximo agora. Nossas lanternas os meninos esqueceram de colocar pra carregar essa noite, então tá tudo carregando. Mas a gente só tô mostrando aqui pra vocês a nível de curiosidade, tá? Como que é o acabamento do veículo, tá? Mas a gente desmontou aqui para verificar os coxins e conseguimos ter uma evolução no nosso diagnóstico. A gente começou a balançar o carro aqui na parte traseira e colocamos as mãos dos dois lados do coxim, tanto no direito como no esquerdo. Fazendo a folga, tentando fazer folga aqui na parte inferior, ou seja, aqui pelo amortecedor da roda traseira, a gente conseguiu detectar que tem uma pequena folga maior que do lado esquerdo. Maior que do lado esquerdo. E confirmamos, depois de desmontar essa parte traseira, colocando a mão num lado e no outro, a gente começou a balançar o carro, e verificamos que o coxinho do lado direito ele tende a oscilar, vamos dizer assim, a flexibilidade da borracha está muito maior nesse lado direito que o esquerdo. Claro, então o que acontece? Quando o carro passa em ondulação, rua irregular, ele tende a fazer um barulho, um toque-toque, e começa a incomodar, fazer um barulho aí na parte interna do veículo, beleza? Então esse problema aqui a gente já matou. O ideal aqui seria substituir os dois coxins do eixo traseiro, tá? Outra coisa que o cliente está reclamando era quando passava em ruas lisas, praticamente rua que tem autopista, né? Vamos dizer assim, o asfalto liso, tá? O asfalto liso e a uns 120 km por hora, alta velocidade, dá pra sentir uma coisa que estivesse arranhando. E a gente colocou o carro, levantou o carro, ele tem tração integral esse carro, tá? Então as quatro rodas se movimentam quando a gente acelera ele. E a gente verificou que tem uma vibração maior nessa roda dianteira esquerda. Então esse rolamento aqui desse cubo dianteiro esquerdo, ele já está começando a dar uma roncada, entendeu? Então a gente passou para ele que o ideal seria substituir esse rolamento, esse cubo dianteiro esquerdo, beleza? E a outra coisa que a gente está investigando aqui, pedi para os meninos soltarem a bateria, era para a gente investigar esse suporte do motor. Por que não dá? Ele pediu para tirar a bateria porque não dá acesso com o filtro de ar e a bateria e a caixa de bateria aqui. Então a gente pediu para eles removerem, para a gente certificar que não tem nada de problema nesse suporte. O cliente informou para a gente também que já substituiu esse coxinho aqui, fica aqui embaixo dessa peça inferior, mas não resolveu o problema. Então a gente já conferiu o inferior lá de baixo do motor, está perfeito, e está aqui na investigação para ver se a gente consegue encontrar alguma coisa concreta aqui, beleza? Mas eu expliquei para ele, aqui a gente não tem esse costume, se a gente não encontrar o defeito do veículo, o problema, alguma coisa concreta, a gente não vai ficar condenando peça, tá? Eu prefiro falar para ele, a gente não encontrou esse defeito, mas a gente faz o seguinte, a gente tenta o máximo para ter certeza que não tem nada de errado com o veículo, beleza? É isso aí. Aqui, galera, olha aqui, ó, quem tá pronto. Tá fazendo, pronto não, quase pronto. Tá fazendo a higienização aí por ozônio, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. A higienização, não vai dar bem não. Vou nem mexer não, porque
já está no procedimento, mas está fazendo higienização por ozônio. Olha o C4 como ficou aí, ó. O arrefecimento dele já estava perfeito, não precisou fazer nenhuma intervenção, não tinha nenhum vazamento. O Saulão trocou o kit de correia dentada, né, Saulão? Foi kit de correia dentada, correia de acessórios também. Correia de acessórios, o rolamento da correia de acessórios. O rolamento da correia de acessórios. Foi feita a limpeza do corpo de borboleta. Vela de ignição nova. Fluido de freio. Tinha alguma coisa de vazamento no fluido de freio dele? Não. Não. Era só o nível que tinha baixado muito. O nível que estava baixado muito baixo. Eu olhei tudo aí, não tinha vazamento. E a embreagem, como ficou? A embreagem ficou zero. Internacional? Zero. Macia? Macia. E as peças de suspensão? As peças de suspensão trocou as buchas do leque. As 4 buchas. As buchas do braço oscilante. Foi trocado as bieletas também. Trocou também a articulação. As duas articulações foi feito alinhamento. Ficou 100%. Internacional. Padrão o quê? Padrão Max Car, top da galáxia de outro mundo. Alienígena. Padrão alienígena. Então tá certo, Salão. Ô galera, peço desculpas, eu não consegui mostrar o procedimento de passo a passo desse carro, item por item. Essa semana eu tive umas correrias aí pra resolver. Mas depois eu vou mostrar pra vocês as peças que foram substituídas dele, tá? E agora é esse aqui, ó. E aí, Felipe? Esse carro aí ficou bacana? Internacional? Top das galáxias? Galera, vocês não têm ideia. Esse cliente, vocês não fazem ideia o tanto que isso aí, pra mim, ouvir isso de uma pessoa. O cliente não falou comigo ainda nem falei com o cliente desse carro pessoalmente. Mas ele falou via WhatsApp da nossa empresa. Ele falou que ele levou esse veículo em outros lugares. Olha aqui, é um Ford Ka 2007, né? 2007, ele 2007, 2008. É antes daquela versão de ser reestilizado. Ele falou que levou outros lugares e os outros lugares fizeram um pouco o caso dele, que o carro dele era um Ford Ka. Gente, o carro veio aqui para prestar um serviço, a gente está aqui para prestar serviço. Então, não importa se é um Ford Ka, se seja qualquer carro, a gente está aqui para atender bem o cliente e fazer um serviço de qualidade. Simples, mais nada, simples assim. A gente pegou o que o cliente pediu, a gente fez, entendeu? Olha aí pra você ver. E foi trocado bastante coisa, né, Felipe? Muita coisa, né? O cliente nem vai nem reconhecer o carro. Olha, vou mostrar aqui só de leve, depois eu vou chegar lá perto pra mostrar como que tava as peças do C4 e do Fiesta, do Ka, quero dizer. Dá uma olhada ali o tanto que tem de peça ali, que foi substituído. Não é pouca coisa não. Vai falando pra gente o que foi trocado aí, Felipe. Trocou esse carro aqui. Os 4 amortecedores. Deixa eu virar aqui pra câmera também. Foi substituído. 4 amortecedores, coxinha, batente, junta a tampa, bomba d'água, correia auxiliar, reservatório de água, trocou o fluido de freio. Olha aí pra vocês verem, galera. Foi trocado os 4 amortecedores, os 4 coxinhos dos 4 amortecedores. No caso da dianteira aqui teve que trocar esses pratinhos aqui superiores, os pratinhos superiores do amortecedor, tá? Que tava, você lembra que tava com a borracha toda trincada aqui, ó. Agora tá com 2 pratinhos novos. Igual o Felipe continuou falando ali, ó. Junta da tampa de válvula tá com um vazamento grande pela junta. Foi trocado também o que mais? Bomba d'água. A bomba d'água. Correia auxiliar. Foi substituído também. Fluido de freio substituído no nível certinho agora. Disco de freio, pastilha. Disco de freio, pastilha de freio, cilindro auxiliar traseiro. O arrefecimento dele tava fraco, tava ruim. Passou pelo processo de limpeza, né? Sim. E agora ficou padrão internacional das galáxias. Ah, isso que importa. Só pra vocês verem aí, ó, nível no fluido aí no nível, tá? Um aditivo bacaninho. Foi colocado diversas abraçadeiras novas, tá? Tiramos todas as outras abraçadeiras onde estava permitindo a vazamento. Radiador novo. Você lembra que eu mostrei pra vocês no vídeo passado lá como que estava o estado do antigo radiador? Então o carro, cara, ficou bacana. E outra coisa, uma coisa que eu ia tentar mostrar pro canal, mas não consegui. O jogo de cabo de vela que estava anterior aqui era de uma marca que o cliente até falou, não, eu troquei tem pouco tempo, tem acho que 1, 2 meses que trocou o cabo de vela. E tava permitindo fuga de centelha, tá? Tava dando pra gente ouvir a fuga de centelha. Então eu falei, não, falei pro dono, ó, esse caso aqui tem que colocar um jogo de cabo de vela novo. Falaram pra ele que tinha que colocar da NGK, mas não era da NGK não. Aqui agora, ó, NGK. Beleza?
Um jogo de cabo de vela novinho aí pra Zetec Rocan, NGK. Ficou bacaninho o carro. Também trocou o que mais da parte da suspensão? As buchas. As buchas dos braços oscilantes também foram substituídos. Não, Os braços oscilantes, bandeja, né? só as buchas. Então, as buchas do braço oscilante também foram substituídas. Dos dois braços oscilantes. Foi passado por alinhamento também. Esse carro aqui não tem ar-condicionado, então ele não vai receber higienização do ar. Mas o carro, galera, passa pelo alinhamento, ficou show de bola, ficou travadinho, ficou bacana, viu? Então aqui não tem dessa, porque é um carro de um modelo ou do outro que a gente não atende, não. A gente está aqui para prestar o serviço de qualidade. Aqui todo cliente, eu te garanto, ele vai ser atendido da mesma forma que o outro, independente de qual carro que ele tenha, tá? Aqui todo mundo é tratado igual, beleza? É isso aí. Peço mais uma vez desculpa por não poder mostrar todos os procedimentos. Eu fiquei bastante agarrado essa semana. Mas agora vou mostrar pra galera o que foi. Só mostrar pra eles as peças antigas, como que estava o estado. Que aí as pessoas têm noção como que estava. Eu vou nem pedir pro Felipe tirar tudo não, porque é muita coisa. Mas olha pra você ver. Disco de freio, olha como que tava a quina. Tava grande. Reservatório. A borracha dos pratinhos. Olha aqui pra vocês verem. Toda retrincada. O jogo de cabo de vela, que é uma marca que eu não trabalho, olha aí. Foi trocado. Pastilha de frente colocou da Jurídio, a marca que eu tenho trabalhado, tenho gostado bastante, não tem me dado dor de cabeça. Como que tava o estado das pastilhas antigas dele? Bem gasta já. Tava já quase no final. Os 4 amortecedores, olha pra você ver como tava a ação deles, ó. Olha os batentes deles, como tava tudo estourado. O coxinho também tá apresentando folga, né? Sim, tem um traseiro que tá estourado. Tem um traseiro que tá estouradão, né? Correia auxiliar. Olha o estado da correia auxiliar, tá trincada. Bomba d'água, olha que você vê, bomba d'água. O Felipe tá procurando um coxinho que tava na parte traseira, que tava bem estourado. Esse mesmo. Olha pra vocês verem como que tava esse coxinho. Olha o estado que tava esse coxinho. Tá vendo que tá rachado aqui, ó? Bem estourado. Olha pra vocês verem. Olha aí, dá pra ver nitidamente como tá o estado do coxinho. Então entrou um coxinho novo. Ficou show de bola. As braçadeiras todas que foram substituídas, olha aqui, tá dentro. Tá tudo aqui, ó, pro cliente poder ver. Os amortecedores que nós colocamos na traseira, ó, Ford, né, Motorcraft genuíno. E na dianteira, Monroe, tá? Aqui também tá o radiador que eu mostrei a vez passada, que foi substituído também. Então olha pra você ver, isso aqui foi só peça do Ford Ka, galera. Foi uma manutenção grande mesmo. E as peças do C4? Falando. Deixa eu mostrar aqui pra galera. Já que eu não consegui mostrar os procedimentos, né? Pelo menos mostrar como estava o estado das peças. Embreagem. Trocou. O kit de embreagem. Trocou a solenoide aqui também. A solenoide. Esse tubinho que ele que trouxe, que falou que ele tava raspando lá, ele até passou uma fita isolante aqui, ó. Tava comendo. Que vai na solenoide também? Que vai na solenoide também. Ah, tá. Aí ele trouxe um para substituir esse aqui. Bacana. Esse defletor você tirou porque ele tava solto e fazendo barulho, né? Isso. Ele, aonde ele tem onde ele prende aqui nos parafusos lá, ó, rebentou aqui. Ele aumentou. E também não tinha como colocar uma arruela maior. Não, né? a arruela ia pegar nas pontinhas e ele ia soltar de novo. Ele ia soltar de novo. Então a gente preferiu deixar sem e ver se o cliente consegue arranjar uma peça dessa aqui no melhor estado que essa. Porque essa aqui não tem como ficar lá, que tava batendo muito, fazendo muito barulho. Tava solta lá dentro. Kit correia dentada, né? Correia. Articulação axial. Articulação. Tem uma articulação axial lá pra dentro, se não me engano, que foram as duas. Foram as duas. As gueletas, né? As buchas dos braços oscilantes. O rolamento. O rolamento da correia dentada. Correia auxiliar. Olha como tá a correia auxiliar. Só mostra aqui, ó. Olha aí, tudo trincado, ó. Os retentor da caixa. Retentor da caixa, que o cliente, foi a pedido do cliente. Do cliente não tava vazando. Não tava vazando, mas o cliente quis trocar, a gente trocou. Colocamos genuíno. Bacana. Vela de ignição. Vela de ignição, ó. Colocamos no NGK. Isso aqui é as que estavam antigas lá. As velas que estavam antigamente, estavam mais gastas já, bem gastas. Né? Então, o carro também ficou show de bola, galera. Ficou bacaninha demais. É isso aí. Esses dois carros estão prontos para ser entregues para os clientes. Esse aqui finalizando a higienização.
No mais, é isso. Obrigado por acompanhar aí os nossos vídeos no nosso canal. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho, beleza? Brigadão. Um abraço dos meninos aí pra a equipe, mas que agora tem mais um integrante, né? Vocês já viram. A equipe agora aumentou mais um. A equipe A da Matiscal aumentou. Graças a Deus, todo mundo tem aprovado. Todo mundo tem aprovado. Graças a Deus, estamos aí caminhando com o pé firme. Um passinho de cada vez. E conto com a ajuda de vocês aí que compartilhem o canal pra gente poder crescer, beleza? Começando mais um vídeo nessa sexta-feira aqui na Mascar Serviços Automotivos. E a equipe A tá aí, ó. A equipe A tá aí, beleza? Bom dia, tô tranquilo com os senhores. O que tá pegando aí, Saul? Já tem surpresinha aqui já. Surpresa, né? Já. O que aconteceu aí? Aqui, ó. A válvula aqui tá quebrada aqui, tá vendo? A carcaça da válvula. Vamos ver se consegue pegar Vamos pegar. uma luz pra gente ver. Mas esse é o seguinte, galera. Esse carro chegou ontem, depois do horário de serviço. Eu tava passando aqui perto da oficina na avenida e vi uma pessoa que tava sozinha e não tinha ideia do que estava fazendo. Tava com o carro fervendo, tá? Esse Ford Ka, beleza? Então eu parei pra socorrer ela, pra ajudar essa pessoa. E eu falei assim, ó, como tô perto da oficina, vamos levar pra lá, pelo menos conseguir fazer uma sangria melhor, pra ver se resolve. Mas quando eu cheguei aqui na oficina e vi direito com a lanterna que tava cheia de vazamento, falei, ó, melhor coisa que você fazer é deixar o veículo aqui, porque senão você vai ter algum problema, vai queimar a junta do cabeçote. E a pessoa me falou que foi a segunda vez que ferveu, entendeu? Então eu falei assim, não, melhor deixar aqui, porque aí amanhã a gente olha e resolve esse problema, porque senão vai ficar um prejuízo muito maior, tá? E olha aí pra você ver, ó. Era aí mesmo que tava tendo vazamento que eu vi ontem. Olha lá, só um pedaço lá na carcaça, ó. Na mangueira, né? Um pedaço da mangueira saiu lá na... Um pedaço da carcaça ficou na mangueira, na verdade. Olha lá. A carcaça com que tá o estado. E como tá o ar quente? Que eles fizeram isolamento do ar quente, né? Deixa eu mostrar ali como que tá ali as entradas do ar quente, só pra mostrar pro pessoal. Isso aqui já tava assim. Deixa eu ver se consigo. Aí, agora sim. Beleza, tá quebrado, né? Beleza, quebrou lá. Mas aí como que eles fizeram isolamento? Tá aqui, ó. Um outro profissional que ele fez isso. Acho que não pode ser chamado de profissional. Olha aí. Colocar uma abraçadeira aqui, outra aqui a original, outra aqui com cano. Pegaram só um cano em meio que ângulo, né? Colocaram. Mas quando for, uma dica pra quem não sabe, não precisa fazer isso. Tem uma solução bem barata e é adotada pela própria montadora. Que é isso aqui, ó. Olha aí. Só colocar a mangueirinha aqui, ó. Mangueirinha em U, que é próprio para essa carcaça. E não precisa ficar esse tanto de mangueira aqui, que é desnecessário, e fazer esse jump aqui, mas que não fica uma coisa 100% bacana, porque no futuro pode vir a dar um vazamento também, entendeu? Além de ficar, olha aqui, em cima do coletor de escape, solto. Então, não é uma coisa bacana. Beleza? Então aqui a gente vai proceder para substituir a carcaça da válvula termostática, estancar os vazamentos, verificar se a estanqueirada do sistema está ok, verificar se a tampa também está ok. Estando tudo ok, depois vai ser substituído o reservatório de expansão, feita a limpeza do sistema de arrefecimento e aditivar. E vai ficar 100%. Também a gente tem que verificar se não houve nenhum dano à ajuda do cabeçote, mas pelo que a gente viu aqui, creio que não aconteceu nada não. Beleza? É isso aí. Já começamos com muita mecânica aí na nossa querida oficina. É isso aí. Valeu, galerinha. Fala, galerinha. A gente mostrou pra vocês aí, fazendo o torque dos parafusos dos cabeçotes. Aí, infelizmente, a memória na hora, ela encheu. Mas deu pra vocês verem aí como que é o procedimento. Felipe já... E aí, Felipe? Tudo tranquilo? E esse guincho aí? Esse é internacional, olha pra você ver. Aí, ó. Bovenal aí, ó, pra 1000 quilos. Dobrável. Olha aí que bacana, ó. Olha aí, que show de bola. Nem sente esse motorzinho Fire aí. Nem dá pra sentir. Galera, então aí o Felipe já fez a montagem do kit correia dentada. O motor já tá no ponto certinho. Tensionador automático. Correia
dentada Gates, coisa internacional das galáxias. Então o Felipe também já colocamos para vocês terem ideia, a empresa não queria autorizar uma embreagem nova. Vou mostrar para vocês, mas eu não quis nem saber, eu coloquei já. Não vou fazer trem meia boca porque não dá não, tá? Não tem como fazer as coisas assim não. Então nós já colocamos um kit de embreagem novo. O Felipe hoje de manhã deu um talento aí na caixa também. Ele deu limpeza na caixa aí, tirar o grosso, deu uma boa limpezinha na caixa. Colocou as coifinhas novas, beleza? Colocou as coifinhas novas, rolamento novo também, né? Rolamento, coifa. Trizeta tava quebrado, colocou uma nova. Cadê a trizeta? Vou mostrar aí. Se fosse pela empresa, ia continuar do jeito que tava, viu, galera? Só pra vocês terem ideia. Tava cheio de roletinho nessa aí, tirou a coifa, né? Tá, na caixa cheia de roletinho. A caixa tava cheia de roletinho. Olha pra vocês verem como tá a trizeta. Tá, os roletinhos dela tinham escapado tudo, tava tudo ferrado. Beleza? Então agora vai entrar o firezinho. E acredito que hoje mesmo ele já tá funcionando. Beleza? Galerinha, continuando aqui, ó. Os meninos vão, nesse instante, vão estar recolocando aí o motor da Gabriele ali no compartimento dela. Vou pedir para eles esperarem um pouquinho para mostrar para vocês. Não. Então é isso aí, galera. Não vou mostrar tudo não, porque senão fica muito longo o vídeo. Aí, galera, o pessoal já conseguiu guiar. O Felipe tá colocando agora os parafusos de fixação aí da caixa ao bloco. E veio aqui já na parte agora, já estão quase na hora de almoço, nós vamos parar para almoçar. Na parte da tarde aí ele já vai estar funcionando já. Beleza? É isso aí. Fala, galerinha! Beleza com vocês? Tudo tranquilo? Começando aqui mais um vídeo. Hoje é sexta-feira? Sexta-feira. Hoje nós vamos fazer churrasco? Não. Barriga vai ter pra comer. Ah, então tá. E o que tem pra hoje? Tem um monte de... Um monte de joia? Ah, joias. Hoje é o dia dos probleminha? Tirando esse aqui, ó. Ah, esse aí eu... Esse aqui ficou pronto. Dá uma ligada nele lá, Felipe. Só pra mostrar pra galera aí que a joia acordou. Ontem mesmo ficou pronto, só que eu não tive tempo de filmar. O Felipe vai dar uma partida na joia. Vamos ver o gato aí no arranque, mas o restante tá... Ih, olha o gato aí. Aí, ó, firezinho. Show de bola. Tô top da galáxia, olha aí, ó. Firezinho, galera. Show de bola, galera, ó. Firezinho agora tá todo montadinho, kit de correia dentada novo. Colocou também uma tampa de abastecimento nova aqui, também tava com a vedação muito ruim. Agora ele pode rodar tranquilo. Mas eu avisei eles agora. 10 mil, fazer a revisão. Se não fazer a preventiva, não vai rodar 150 mil km de novo. Né? Então é isso aí, galera. O firezinho ficou bacana. Não sai mais aquela fumaceira que estava antes, que vocês estavam vendo. O motorzinho ficou sereninho, bacaninha, nenhum código de falha. Show de bola. O arrefecimento dela a gente já tinha feito da outra vez, da vez passada, então já estava limpo. Beleza? Ficou Internacional das Galáxias, padrão Max Car. É isso aí. E aqui chegou esse New Fiesta aqui pra gente. A pessoa veio, o cliente veio reclamando de um barulho estranho. Um barulho estranho muito forte. E logo de cara, sem desmontar o veículo, os meninos detectaram que era bomba d'água do sistema de arrefecimento. Até a polida, olha como é que tá a folga na polida da bomba. Vou mostrar aqui, deixa eu mostrar bem, pessoal. Mostrar bem pro pessoal, olha aí. Viu a folga que tá? Tá enorme essa folga, galera. Se vocês conseguem ver na câmera, é porque tá muito folgado,
tá? Deixa eu dar um zoom aqui. Ó. Focou. Tá muito grande essa folga. E, para nossa surpresa, né? Eu não lembrava, tá? É impossível lembrar de cabeça. O kit correia dentada desse carro, a cliente informou pra gente que tem 2 meses mais ou menos foi feita uma revisão geral, né? Foi. Em outro lugar. Não foi aqui. Aí trocou o kit correia dentada, o correia de acessórios também é nova, né? É nova também. A correia dentada e a correia de acessórios é nova. É nova. E aí tá, veio dar problema na bomba d'água. Tava até vazando bastante aditivo pra fora, tá? Pingando no chão bastante aditivo. E o que a gente deparou? A bomba d'água, pega a bomba d'água nova, Saulão, por favor. A gente já solicitou, a gente já pediu pro cliente. Olha aqui a bomba d'água nova. No caso aqui nós estamos colocando uma bomba d'água. Aí tá aí o código para quem quiser tiver curiosidade, ó. Essa aqui é genuína, tá? Está colocando a bomba d'água genuína. Ford, original Ford, aqui ó. Fomoco. E eu tinha me esquecido de seguinte detalhe. A própria bomba d'água, galera, a própria bomba d'água, o corpo da bomba d'água é o suporte do tensor da correia dentada, tá? A própria bomba d'água, o suporte da correia dentada. Então, tem que remover o tensionador. Tem que remover o tensionador da correia dentada para poder dar a substituição da bomba d'água. E, para fazer isso, tem que colocar o motor no ponto. O Saulão foi colocar o motor no ponto e olha aí o que aconteceu. O motor não está no ponto, tá fora, né? O motor não está no ponto, tá com a ferramenta lá no virabrequim, na parte de baixo. Tem um pino tá lá. Com o relógio comparador aqui. E para estar no ponto, essa aranha teria que encaixar aqui nessa polia, nas 2 polias aqui, ó. Perfeitamente. Isso mesmo. Só que ela tá fora, não encaixa, tá vendo? Quer dizer que a parte de cima aqui tá fora do ponto. Então, galera, eu tentei ligar pro cliente, não atendeu, mas como não tem como deixar fora, aí aqui nós vamos ter que colocar o motor no ponto, tá? E proceder com a substituição da bomba d'água. Beleza? Então, também o cliente pediu pra gente orçar outras coisas, algumas coisas que a gente visse errado. E a gente já passou também, tem acho que amortecedor, né? Amortecedor tem, amortecedor dianteiro também tá com... O que tá acontecendo, amortecedor? Tá vazando. Tá vazando. Tá. E o amortecedor, o cliente me informou que tem um ano e meio atrás que foi substituído, porém já tá com vazamento no amortecedor. Beleza? Mostrei pra você aqui, ó, a Gabriele voltou a funcionar. Chegou também, esse carro aqui foi ontem, não, chegou quarta-feira. Quarta-feira, chegou de guincho aqui essa Mitsubishi Outlander, tá? Com motor 3.0 V6. E o cliente informou pra gente que ele tinha comprado um outro veículo batido para retirar o motor, porque o motor dela originalmente chegou a fundir, tá? Então aí ele comprou um outro carro batido, pagou uma quantia significativa somente para remover o motor. Colocou esse motor aqui, que não é desse carro, colocou de outro carro, rodou 4.000 quilômetros e o motor começou a fazer um barulho. O cliente me levou na rua onde estava parado, porque ele desligou o carro pensando que era algum barulho de correia dentada, mas depois que nós trouxemos o veículo aqui para a oficina, a gente verificou que não é nada com a correia dentada. E assim o motor estava fazendo barulho de bater, ele está rajando, tá? Então o que nós fizemos? Removemos o óleo, que estava com o nível de óleo baixo, removemos o óleo no balde graduado, tá até aqui, ó. Tá aqui, ó, o óleo em balde graduado. Olha aqui, ó. Ele tá dando praticamente próximo dos 3 litros e 200. 3 litros e 200. Eu olhei no catálogo, esse motor trabalha com 4 litros e 300, tá? Ele trabalha com 4 litros e 3. A gente pediu para o cliente trazer o óleo, colocamos o óleo novo. Mesmo assim, não teve jeito, é um motor que tá batendo mesmo. Então já passamos pro cliente que aqui o certo é fazer a retífica completa do motor. Beleza? É isso aí, galerinha. Galerinha, continuando aqui. Acabou de chegar um Honda New Civic, vai fazer a troca de óleo do motor e ia mostrar esse prisma aqui, ó, esse prismazinho aqui. O prismazinho acabou de substituir o kit correia dentada, trocou o kit correia dentada, a correia de acessórios, que é uma correia de acessórios elástico, tá? Eu não encontrei da mesma numeração essa correia elástica no mercado de reposição sem ser genuína. Então a correia de acessórios eu preferi optar de colocar uma genuína. Eu fui lá na concessionária da GM, comprei a correia genuína. E o rolamento da correia de acessórios eu consegui da marca Nitron, tá? Já no mercado de reposição. Até o genuíno não tinha na concessionária, não tinha disponível. Então eu acabei encontrando no mercado de reposição. Então eu fui colocar aqui, ó, kit correia dentada Gates,
kit correia dentada Gates, a correia de acessórios genuína e o rolamento de apoio da correia de acessórios da Nitron, tá? Ficou show de bola, o motor já funcionou, bacaninha. Agora o Felipe tá ali, ó, entrando com o scanner. É isso mesmo, Felipe? Isso mesmo. Então o Felipe tá entrando aí com o scanner, vai zerar todos os dados, os parâmetros, e vai fazer a realização dos parâmetros, zerar os parâmetros do sensor de rotação de fase. Para quem não sabe, esse motor aqui não basta somente trocar o procedimento de troca de correia dentada, não é somente trocar a correia dentada em si. Tem que trocar a correia dentada, zerar os parâmetros do veículo e também realizar a adequação do sensor de rotação com o sensor de fase, tá? Porque senão o que acontece? Se não fizer zerar os parâmetros para a central falar que foi feita essa troca da correia dentada, ele vai começar a andar, o dono vai começar a andar com o veículo e vai começar a acender a luz da injeção, indicando alguns códigos, se não me engano, P0300 e alguns outros códigos lá. Mas acho que, se não me engano, é esse aí que é um código genérico, tá? Não estou lembrando de cabeça, é impossível lembrar todos os códigos, mas se não me engano é isso. Então, fiquem atentos aí até para os amigos reparadores. Vai substituir o kit de correia dentada, não basta somente trocar o kit. Tem que pegar, entrar com o scanner, zerar os parâmetros e redefinir aí a posição do sensor de rotação com o sensor de fase. Senão vai acender a luz da injeção. Vai começar a piscar e vai incomodar o cliente e infelizmente não vai ser coisa boa. Seu cliente não vai gostar, né? É isso aí. O Salão já inaugurou a ferramenta nova, né, Salão? Essa ferramentinha é bacana, hein? Bacana, é. Aí, topzera da galáxia. Top, facilita muito aí. Pra você ver. O Salão tá aí utilizando ela. Ele já tá começando aí a desmontagem aí para poder fazer a substituição da bomba d'água. Beleza? No mais é isso. Tem mais um carro aqui para mostrar. Esqueci, tava esquecendo. Aqui, ó, tava esquecendo esse carro. E lembrando disso, quero mandar um salve. Quem trouxe esse veículo aqui, essa pessoa, eu não me lembro dela de cabeça. Ele chama André. André lá do bairro Santa Inês aqui de Belo Horizonte. Deixa eu virar aqui a tela. Ele chama André, lá do bairro Santa Inês aqui de Belo Horizonte. Um grande salve aí para você, André, aqui da equipe Matscar. E chegou, é o segundo carro que o André indica aqui pra gente. No caso aqui é um Bravo T-Jet. E você lembra que eu mostrei aquele Bravo anteriormente aí com problema na pressurização do sistema do tubo compressor, né? Ele não pressurizava. A gente fez o diagnóstico, resolveu o problema deles e o cliente ficou satisfeito. Agora ele indicou para outra pessoa. No caso, esse carro aqui, o problema é o seguinte: o cliente comprou esse carro numa agência de automóveis, de seminovos, né, de carros usados, e tem 2 meses que ele comprou esse carro, você me falou, e já começou a ter problemas, tá? Seguinte, vocês estão vendo aí que a gente teve que remover a gaiola aí do cabeçote. E vou explicar um pouquinho para vocês entenderem, até mesmo para vocês tomarem cuidado com isso, tá, galera? Ele falou que ele comprou esse carro aqui e conseguiu fazer o consórcio para poder tirar esse carro. E quando ele mostraram o carro para ele, estava com uma quilometragem, estava com um step novo. Venderam um monte de coisa pro rapaz. Na hora de entregar, o carro estava com quase 3 mil quilômetros a mais, não tinha mais o step novo. E durante ele andar com esses 2 meses com o carro começou a vazar muito óleo. Aí ele trouxe aqui pra gente para ver o que era esse vazamento de óleo, e a gente detectou que era aqui, ó, tá vazando muito óleo na gaiola pelo cabeçote. Para quem não sabe, esse motor, que ele é bem parecido com os motores da linha Fire 1.0, aquela linha mais antiga, Fire 1.0, 16 válvulas, e 1.3, 16 válvulas. É praticamente a mesma coisa, só o motor, tá? É bem parecido. No caso, esse aqui é 1.4, tá? E ele tem a mesma construção, tá? Aqui a parte de baixo é o cabeçote, tem a gaiola. Vou mostrar pra vocês a gaiola. A gaiola tá ali, ó. Tá ali no cantinho, ó. Vou mostrar aqui mais perto. Isso aqui é a gaiola dele, ó. Beleza? Então o que acontece? Ele trouxe pra gente para poder ver esse vazamento de óleo. Tava com muito vazamento de óleo, tava escorrendo aqui para baixo, chegando a cair lá no escapamento, dando fumaça e molhando todo o protetor de cárter. E também tava pingando no chão. E um outro vazamento que tinha também de óleo é nesse tubo flexível. Felipe, você me arruma uma lanterna, fazendo um favor, pra gente dar uma iluminada aqui? Vou mostrar pra galerinha. E o seguinte,
cliente falou que o motor funcionava normal, não estava perdendo força nem nada, mas era esse vazamento de óleo que estava incomodando ele. Um desses vazamentos de óleo é nessa vedação aqui, ó. Aí, ó. Essa vedaçãozinha aqui, ó, que fica na parte de baixo do tubo compressor, é onde é o retorno de óleo do tubo compressor. Então aqui é pressurizado o óleo, tá? É pressurizado o óleo e aqui é o retorno do óleo, onde passa pelo eixo. Ele também aqui a gente teve que remover esse aqui onde passa o arrefecimento, tá? Onde passa o arrefecimento. Então tava vazando bastante óleo aqui também, então a gente passou pro cliente, ó. Primeira coisa que tem que fazer é trocar essa vedação. Então a gente já solicitou essa vedação na concessionária, não tinha pronta entrega. Essa junta aqui também, ela não é original, ou seja, esse cabeçote já foi mexido. Ele não é essa junta aqui de papelão, né? Tipo um papelão hidráulico, né? Mas a gente viu, parece que isso é uma junta de má qualidade, tá? Parece ser uma junta de má qualidade. Então nós passamos o cliente para trocar essa junta, resolver esse vazamento aqui. E também outra coisa que a gente detectou, que tem que passar para o cliente, o Saulo me falou que as roscas que prendem aqui do suporte ao cabeçote, se não me engano tem dois, Saulo, tem 2 parafusos? 3? 3 parafusos sem rosca, né? Então dos 5, se não me engano, são dos 5 parafusos, o motor só está fixado por 2, tá? Até mesmo tá aqui, ó, um dos parafusos tá aqui, ó, tá aqui em cima, olha aqui pra vocês verem, ó. Isso aqui não foi a gente que fez não, tá? Na hora de remover, olha como que saiu aí, puxando aí, ó. Tá vendo? Isso aqui é alumínio que saiu lá do cabeçote. Então a gente vai ter que chamar um torneiro para poder refazer essas roscas aí no lugar. Beleza? Infelizmente é bom ficar bastante atento aí quando você compra um carro, porque pode ocorrer esses probleminhas aí e às vezes são os gastos indesejados. Beleza? Mas aí agora nós vamos colocar uma junta de aço original, remover esse vazamento de óleo e o carro vai ficar show de bola. Outra coisa também que o cliente pediu pra gente era para resolver esse reservatório aqui de expansão. Olha aqui para você ver como está sujo. Ele está com bastante ferrugem dentro dele. Então a gente já também solicitou um genuíno na concessionária. Vai passar por procedimento de limpeza e depois colocar o reservatório novo e aditivar o sistema, vai ficar bacaninho. Beleza? É isso aí, galerinha.